Nintendo Ban e no vídeo de hoje vamos mostrar aqui o Light Nightmares 2, tá? Eu sei que ele já vazou alguns dias, mas só agora que deu tempo para eu gravar o vídeo, mas eu tinha prometido que ia passar esse jogo né, para quem fez qualquer serviço comigo. Então você fez qualquer serviço comigo, comprou um console, um cartão ou mandou HD para o encher de jogos, é só me mandar um WhatsApp, tá? É, não precisa falar que fez comigo que eu tenho o número de todo mundo anotado. Por favor, não manda áudio a menos que seja algum outro assunto, tá? e não precisa nem agradecer porque bomba eu já tenho mais de 4.800 pessoas por software que eu fiz bloqueios né e mais de 1.400 por hardware né por solda então se cada um me mandar uma mensagem e mandar um áudio imagina como é que fica bom então quem fez comigo é só me pediu o jogo tá e vamos falar agora um pouco da situação do XOS como vocês sabem, eu tenho alguns conhecidos, né, até mesmo por ter sido um dos beta tester, por ter o um canal no YouTube, que fazem parte lá do time da Team Executor. Mas eu perdi o contato total. Não consigo falar com ninguém. Como faz mais de um mês e pouco aí que saiu a versão 11.01 da Nintendo e não saiu mais o XOS, o boot compatível, na 11.00 saiu em cinco dias. Então não é que não estão fazendo, que estão presos, não. Simplesmente eles não querem. Porque a 1100 que foi um pulo muito grande, eles fizeram em cinco dias. A 11.01 é fácil de fazer, não fizeram, porque realmente pararam. Eu achei pelo menos bacana da parte deles que o site não saiu do ar. Então, se a pessoa tiver um chip ainda que não usou, dá para validar a licença, dá para deixar o x funcionando. Só chip mesmo novo você não acha mais nenhum dos dois. Deixa eu falar só como é que estão os meus serviços. Então, se você quer fazer o sx comigo, não tem mais peça. Se você arranjar uma peça e me mandar a peça com videogames, se prepare que você vai pagar caro na peça, bem caro e é muito raro de achar. Daí eu cobro R$200 e faço toda a parte de solda, né? E também faço toda a configuração de software e do suporte contínuo. O Lite, eu tenho duas peças ainda. Muita gente me procurou agora, só que só vai fazer em, em março, né? Está esperando o mês de fevereiro virar por causa do carnaval, por causa das contas. Então, quem quiser ainda tem disponível, principalmente se for fazer já. Consoles, eu tenho. Três consoles, um do Animal Crossing e dois do Joy-Con vermelho, tá? Tudo marico, novo, no plástico, à venda. Vou deixar o valor aqui na descrição do vídeo, tá? E serviços por software normal. Bom, como que tá então? O SXOS está perfeito na versão 11.0.0. Se você atualizar para 11.0.1, ele para de funcionar na hora. Como a gente atualiza por programas, nunca na internet, então é tranquilo que você leva até 11.0.0 e para ali. É, vale a pena continuar no XOS veja é, quem gosta da XOS usa HD externo tal dá para ficar de boa na 100 você consegue jogar pelo que eu vi todos os jogos funciona no 100 o problema é os updates. para você ter uma ideia o Light Nightmares 2 aqui o jogo e DLC funciona normal tanto em Nsp quanto o XCI agora após o update ele já diz que tem que atualizar o console já ah, jogos mais antigos, como Super Smash, Animal Crossing, Pokémon Sword, teve o update que saiu o último, que já não roda se você instalar. É, eu vou fazer um vídeo, assim que possível, vai ser meu próximo, mostrando o substituto do Dev Menu. Né? Se você instalar o um update, está no 1.0.0, ele pediu 1.0.1 e você não quer atualizar, não quer trocar o desbloqueio, você pode tirar o update e ele vai ficar pedindo ainda para usar esse update, ele não aceita mais que tire, mas ele consegue tirar o requerimento. Então, esse é meu próximo vídeo. Então, é, quem está no XOS dá para ficar ainda. Na próxima vez que sair uma atualização da Nintendo, daí já era. Daí ou você não atualiza mais e começa a lidar com jogos novos, né? vai ter que dar um jeito, ou você parte para troca. Por software é super tranquilo, super fácil de fazer. Por hardware, por chip, eu fui fazer e tive várias surpresas peguei um console meio aqui de teste e realmente se você não tiver os seta e na hora que você faz estraga como a gente usa imunande tem cópia da nande é tranquilo né no pior de hipóteses destrói e cria outro mas foi meio complicadinho para acertar Quero dar um grande abraço aí para o Vitor Ramos, tá? E para irmãzinha dele, que é minha inscrita, falou gosta bastante do canal, a Vitória, um abração para vocês. O Vitor Ramos foi o último a mandar um console, o marico, né? Foi ele reservou a peça em dezembro e falou que só em fevereiro que ele ia me mandar. E quando chegou aqui, eu fiz rapidinho. Daí ele falou só que eu quero Atmosfer. Ele falou: Olha, cara, você vai ter que esperar porque eu tenho que testar. E não é só algumas horinhas. Como eu faço um serviço muito grande, quando eu uso alguma coisa, tem que estar perfeito. Então, ficou uma semana aqui soldado, talvez até mais parado o console. Só anteontem de que deu tempo para eu começar a mexer com a atmosfera no chip. Então, consegui, consegui testar todas as variantes, pôr direto a Atmosphere, quem tinha a XOS atualizando e trocando. Então, funcionou perfeito, tá? Então, é assim, você bem sincero. Está é, no XOS, dá para aguentar mais um pouco. A próxima vez que você for atualizar, quando ser uma nova da Nintendo, ou a hora que você realmente quiser ir para um 01, daí não tem jeito, tem que trocar. Mas dá para ficar no 00, ela tá boa, vale a pena. Os meus consoles mesmo, Animal Cross, meio da minha filha, eu vou deixar no 00, não sei se eu vou subir mais. Vamos ver o que que vai sair mais para frente, tá? Mas eu tenho um Marico, um Marico não, um light, né, que eu comprei só para deixar com a atmosfera para ser o meu teste, né? Tudo que eu faço eu tenho que testar muito antes, né, que você vai me contratar a distância, dá para fazer essa migração a distância. Então, se quiser me contratar para trocar do XOS pro atmosfera, pode, mas eu acho que não há necessidade. Na 1100 o XOS está muito bom. Tá? todos os jogos funcionando esse Super Mario 3D também se pôr no XOS daí tem que ficar na 1.00 na versão atual né na desculpa, sem update daí funciona o update já não roda mais esse aqui mesma coisa se ficar na 1.0 daí ele funciona normal pois o update 1.2 já não funciona mais então é só uma questão de não pôr o update que o jogo roda de boa tá o Atmosfera ficou top no, no Lite, Light no Marico né? ou seja no, no, no por solda no ou no X-Lite apertou o power ele liga, dá para ligar direto, não precisa ficar clean up nem nada disso, tá ficou muito bacana. O pessoal fez um trabalho fantástico. Deixa eu só mostrar o jogo aqui rapidinho. É, não vou mostrar o jogo mesmo, só vou mostrar que ele está funcionando no desbloqueio. tá? Ele tá em português, achei muito bacana. É, a Nintendo me persegue feio aqui. O YouTube também pegou metade dos meus vídeos, fez só para morte de 18. Então, sendo não tiver logado, você não enxerga um monte de vídeo meu. A Nintendo vive bloqueando meus vídeos, então eu estou maneirando. E a política do YouTube com desbloqueio, com pirataria, mudou feio em janeiro, agora desse ano. Então, deixe tomar um cuidado para não ter o canal deletado, né, excluído. Então, esse console aqui está na 11.0.1, é um console marico, tá? Ele está usando o Atmosphere né, 0.18 barra E. Esse E quer dizer que é imunande, tá? Então, ele, eu fiz o SXOS nele para testar, migrei para o Atmosphere, é, deu um pouquinho de trabalho, mas funcionou perfeito. Adorei, acho que ficou muito bom, muito bom. Pus alguns instaladores bacana aqui e consegui instalar todos os jogos, fiz vários consoles aqui. Consoles com cartões cheios de jogos. Funcionou perfeito, tá? É, o que eu achei muito legal do Atmoser, né? Que funciona muito bem o controle do Playstation 4 ou Xbox, né? Como eu só tenho o Playstation 4, na verdade nem tem mais que eu vendi. Fiquei com um controle, só um DualShock, né? É, vindo aqui... Ah, não. Fui no lugar errado aqui. É. Vindo aqui em controles, né? Vamos aqui mudar a ordem. Ele já está na comissão control. O que é que faz isso? deixa eu só apertar aqui o botão de configuração, eu sei que vocês não estão vendo, mas esse daqui é um DualShock, tá? Não é o Pro Controller. Olha, já aparece aqui como Pro Controller. Deixa eu apertar os dois botões de cima, não o A mesmo, né? Só for que as letras estão escritas diferente aqui, né? Vou apertar a bolinha que seria o A. Tá? E já, ó, funcionando aqui um controle do Playstation 4 de forma bem fácil. Isso aí eu achei fantástico. Beleza? Então, senhores, então, é, quem fez o desbloqueio comigo, pode pedir. Se não pediu ainda do Mario 3 World, pode pedir também e quem, quem já pediu, né? A maioria já pediu, pede aí do Light Nightmares, tá? É, me ajudem, não manda texto, não manda áudio, a não ser que seja outro assunto, tá? para eu conseguir dar conta, que hoje vai ser impossível. É, e aquela coisa, sendo bem sincero, por mais que eu faça o serviço de migrar o SXOS Pro Pro Atmosphere, principalmente quem tem chip, ou você vai ter que pesquisar muito. Ou vale a pena você contratar um profissional, porque não é tão fácil, não é tão simples, tem macetes. É, embora eu faça serviço, eu acho que não há necessidade ainda. Fica aí no teu SXOS. Quando sair uma 11.02 ou 11.20, a próxima atualização do Nintendo, daí vem conversar comigo, quem quiser um suporte, né? quem quiser continuar com o suporte, acho que daí vale a pena. Agora, acho que dá para ficar de boa. E veja, eu ganho dinheiro com isso e mesmo assim estou dizendo não precisa, tá? E eu sou muito honesto e claro no que eu falo, tá? O Atmosphere está perfeito. É, peguei aqui uma versão e modifiquei, dei uma mexida legal. Achei que ficou perfeito. O Atmosphere tanto por software, né? Que isso aí já tem há meses né, funcionando na 1.01. E por chip, né, fiz isso há dois dias atrás, fiz com bastante consoles. Né, achei que ficou muito, muito legal, ficou muito bom. Essa parte de usar o controle do Play 4 ali. Eu tenho um 8-bit dual, então no tivesse eu sempre usei e nunca tive problema. Agora é bacana aqui poder conectar direto, né? Sem precisar ter essa pecinha. Ela é barata, mas você tem que comprar, tem que esperar chegar. Então eu achei muito legal isso, né? Sem contar que o controle do PS4 fica fantástico. E eu acho que ele só não vai vibrar, o resto funciona perfeito. Beleza, então, senhores? Espero aí que tenham gostado do vídeo. O próximo vídeo vai ser bem bacana, que vai ajudar muita gente que está no XOS ainda e não está querendo migrar. Instalou um jogo, instalou o update, parou de funcionar o jogo. Você vai ver como é que você faz para reverter a situação. Beleza então? Um abração a todos, tá? Desculpe estar tá mais devagar o canal, mas realmente está muito apurado para vocês terem ideia tem duas pessoas esperando eu ligar que já estou atrasado porque eu parei para gravar esse vídeo aí tá e um abração aí ao Vitor, né que foi o primeiro console de cliente lote depois que eu testei os meus que eu migrei do X usando o xos para o Atmosfer e já falo que ficou muito bacana. Apertou o botão, ele liga, gostei demais, ficou muito estável, ficou fantástico aí. Beleza? Quem precisar de qualquer serviço, tem o meu um e-mail na descrição do vídeo. Um abração a todos e não perca o próximo vídeo que vai ser de utilidade, é, vai ser uma coisa muito útil, né? vai ajudar muita gente.